Criada em 2012, a Lei de Cotas para Ingresso na Educação Superior tem validade até 2022. Estudantes pretos, pardos, indígenas, com deficiência e pobres chegaram à universidade, o que não seria possível sem a Lei de Cotas. Pensando na continuidade dessa política de inclusão social, o senador Paulo Paim, do PT Gaúcho, apresentou o projeto de lei para estender a vigência da Lei de Cotas, com avaliações a cada 10 anos para efetuar os ajustes necessários, como explicou o senador Paim. Então, passaram 10 anos, eu entro com o projeto para que seja prorrogado por mais 10. E daqui a 10 anos vamos ver se atingiu já o objetivo. Porque eu sempre digo que política de cotas não é o objetivo final, é o objetivo meio para permitir que negros, negras, índios e pobres tenham acesso à universidade. O senador Paulo Paim ainda ressaltou o sucesso da política de cotas. Hoje, nas universidades públicas, os estudantes negros e pardos representam mais da metade das matrículas, quando antes da política não passavam de 12%. Ele defendeu a continuidade da política até quando ela não se fizer mais necessária. Ora, se nós percebemos que a política de cotas está permitindo que os mais vulneráveis, os mais pobres, tenham acesso à universidade pública, principalmente, isso tem que ser incentivado. Como é que você incentiva? Mantendo a política de cota por quantas décadas for necessário. O objetivo é que um dia os negros e negras, índios e brancos pobres possam estar não só na universidade pública, mas também na particular. Pela lei de cotas, metade das vagas das universidades públicas é reservada para estudantes que cursaram todo o ensino médio em escolas públicas e com renda familiar de até um salário mínimo e meio. Dessas vagas, 50% são destinadas para negros, pardos, indígenas e pessoas com deficiência, na proporção em que essa parcela da população está representada no estado onde a instituição está instalada. O projeto obriga o estudante a informar no ato da matrícula a classificação racial segundo a metodologia adotada pelo Censo do Ensino Superior do INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira. Da Rádio Senado, Yara Farias Borges.